Hoje nós sabemos que muitas vezes, para que o investidor estrangeiro faça o seu aporte no Brasil, ele precisa contratar profissionais altamente qualificados para destrincharem as regras que hoje são colocadas. A participação da Advocacia Geral da União é fundamental, mediante a tomada de ações que melhorem esse ambiente de regulação. É um esforço do Estado brasileiro no sentido de se buscar incrementar a economia. Isso eu acho que é um ponto fundamental para a viabilidade da segurança jurídica, o diálogo e a previsibilidade. Isso traz segurança jurídica para o investidor. No caso do setor farmacêutico, a gente identifica uma clara sobreposição de algumas normas. Então, é fundamental que a gente tenha essas regras equalizadas. O que nós temos hoje? Um excesso de judicialização, seja de qualquer regra que esteja incluída no contrato. Entendemos que isso é muito prejudicial, tanto para a iniciativa privada, quanto para o poder público, porque você transmite a um terceiro, no caso o poder judiciário, uma atribuição, uma questão que poderia ser solucionada entre as partes, né?